Olá, meu povo, iniciando mais uma série no canal. Então, há algum tempo aí a gente encerrou Hirosenki, Projeto Olympus, que reunia aí os heróis aí, o Kamen Rider, Ultraman e o Gundam. E sei que pode dizer que seria uma sequência, ou pelo menos está ligado àquele jogo. Só que esse aqui é o CD, a Grande Batalha. Só que eles existem, já existiram, foram feitos aí 5 jogos. Eu já tenho todos os 5 aí. Então pretendo jogá-los aí na sequência. E vamos começar aí com o número 1. Só que do número 1 pro número para os outros jogos, eles dão uma diferença bastante aí. Mas vamos lá, todos eles têm história, também reúnem aí os heróis do Kamen Rider Gundam. Graças ao sistema de controle de clima, a nação SD alcançou a paz. Mas o mau funcionamento um dia e reviveu todos os tipos de criaturas malignas. V3, Taro e o Cavaleiro Gundam saíram para achar a causa. Mas depois de um mês sem relatar, eles foram declarados desaparecidos em ação. Uma nova equipe foi mandada para investigar. Seus membros eram Rider 1, Ultraman e Gundam. Cada um alcançou o que estava vendo dos outros. Sem esperanças, começaram a investigação. Episódio 1: Vai, Heróis SD! A Select? Ah, não, acho que é L. Cada um deles tem o seu próprio tema. Só que o que era RPG no Hirosenki, aqui é um. Não sei se posso chamar de Beat'em Up. Acho que ele pula e dá ataque só. No 2 já tem outros tipos de movimento. Oh, eu sou o Alien Baltan. Você me derrota. Se você tiver que me derrotar, se quiser passar. Acho que a gente enfrentou esse bicho no Hirosenki. Ah, desculpe, eu me juntarei à sua causa, apenas não me machuque. Baltão vai seguir a gente? Beleza. Ele ataca também. Ah, eu acho que ele é temporário só. Vamos aí de Kamen Rider Ichigo. Rider Kiki, quem é você? Essa área é fora do limite. Invasores serão eliminados. Oh. Rider Kiki! Rider Kiki! Sou Pigmon, não se preocupe, eu não sou Garamon. Eu dei você esse item de ataque especial, use bem. Também irei restaurar sua saúde.
Ah, agora foi cagada, cara. Eu tava em cima da plataforma, não tem essa não. Eu sou King Sal III, como vou entrar no meu domínio? Ele era inimigo do... Era inimigo do... O que você fez com meus homens? Pagará por isso. Me ajuda aí, ô bicho voador. Meus amigos não parecem estar aqui, mas todos esses monstros, quem poderia estar por trás de tudo isso? Os heróis derrotaram o primeiro chefe, Zeton, entretanto, seus amigos não estavam em lugar nenhum. Eles chegaram até a próxima área, a base Shocker. O terror do retorno do Shocker, inimigo dos Tiders. Meu ajudante continuou comigo. Rider Kick! Sai daqui! Sai qual dessa bola seguindo não, sai fora! Ué, acabou, não posso mais chamar o... Ah, será que tem que estar cheia aquela barra azul ali para poder chamar o... Eu sou o Homem Cobra, você não passará. Caramba, essa frase já tá ficando bem famosa, velho. Woo!
Nós somos os três lacaios. Prepare-se para morrer, morrer. Raider Kick, Raider Kick, Raider Kick. Bom trabalho escapando meus mísseis. V3 é nosso prisioneiro. Você achará ele além dessa área, mas você terá que me derrotar primeiro se quiser salvá-lo. Sai daqui, sai daqui, sai daqui, sai daqui. Eu sou Mogura, Fera Mogura. Pega esse item de Power Up. Por favor, derrote aqueles malvados da Shocker. Aí, eu acho que agora eu posso invocar o ajudante de novo. Eu sou o chefe do escritório, sei lá, oficial Aço, e você está acabado. Eu não posso deixar você encontrar o mestre Osso Lutador assim. Ensinarei você a etiqueta apropriada. Eu sou o Osso Lutador, o comandante dessa base. V3 está bem aqui. Eu ia executá-lo, mas isso pode esperar até eu tenha lidado com você. Vem, ajudante! Eu esperava um dos líderes antigos da Shocker. Nós nunca vimos ninguém como ele antes. De onde ele veio? Isso pode ser mais difícil do que pensamos. Realmente, Dunley não era um do pessoal da Shocker. Obrigado, lhe devo uma. Eu escutei que Taro foi levado a bordo de uma nave. Temos que ir atrás dele. Depois de salvar, V3 se juntou à equipe. Os quatro heróis então se infiltraram na nave inimiga para salvar Taro. Episódio 3, infiltrando na nave inimiga. Agora é uma vez para o nosso Gundam. Olá, sou Haro. Eu me separei do Cavaleiro Gundam. Pegue essa arma especial e salve todo mundo. Oh,
Eu sou o Gazelle, eu sou o Gazelle. Podemos ser dois, mas nossos corações batem com um. Aqui vamos nós. Tolos, eu sou Charles Aku. Você realmente pensa que pode me derrotar? Parado, em vez de pular logo. Por que que ele ficou parado? Eu aperto o botão e ele espera antes de eu pular, cara. Ah, cara, tá sendo ridículo, cara. Eu aperto o botão e ele espera pra pular em vez de pular logo. Você disse que irá me derrotar, que bad. Que incrível. Eu acho que eu vi esse bicho no Rei do Sonic. Zeong, o comandante dessa base. Você quer libertar Taro, não? Muito mal, ele não tá aqui. Ele foi levado para o castelo de cristal para sua execução. É muito tarde para ele, muito tarde para você. Terei vingança por todos meus soldados. Morro. Não até vou perder para o castelo de cristal. Thank you.
quatro heróis aprenderam que Zeong Kitaro seria executado logo. Se apressaram para o Castelo de Cristal para parar a execução. Episódio 4: impedindo a execução de Taro no Castelo de Cristal. Ah, eu tô com V3 agora. Spider Cake! Ah, que mentira, ele atravessou o negócio, cara. Se mexe, meu filho. Ah, vai se ferrar, cara. Ah, não, agora eu pulei em cima, não vem com essa, não. Nós somos invencíveis, Alien Guts. Somente 7 conseguimos derrotar. Mas e você? Você será esmagado. É, então é um trabalho para um Ultraman. Chato. Aí tem hora que ele para, cara. Tem hora que ele trava. Ah, pra onde é que eu tenho que ir? Pra lá? Tá. Ei, heróis SD, meu nome é Roar. Você tem uma jornada dura à frente. Queria aumentar sua saúde e sua arma especial para valores máximos. Ah, então ali era só pra gente. Ó, oh, palhaçada, a gente tem que pular. Já vim pro lado. Ah, vai se ferrar, cara. É, o negócio trava só a gente, pô. É brincadeira, né? Ué? Eu sou Hiporito. Sem... igual em todo o universo. Aqui vou eu. Eu sou Birdon, uma vez eu derrotei Zoff e agora eu derrotarei você. Ó, filho, você precisa estar alinhado.
Sou o dragão de cristal. Os tolos, vocês selaram seu destino quando me desafiaram a mim. Você vai morrer junto com Taro. Ajudante! Ele tá vivo ainda. Obrigado, mas Gundam Cavaleiro foi no planeta inimigo sozinho. Nós temos que nos apressar. Cavaleiro Gundam marchou sozinho para o planeta inimigo. Os cinco heróis seguiram seus passos, seguindo para o lar do inimigo. Episódio 5, a zona de lava demoníaca. Vamos com Taro. Taro é um dos que a gente jogava no Hero Sank. A música dos Ultraman são iguais. O senhor lutador Osso morreu por causa da sua falha, embaixador Hell. Sua vida, não sei o que. Ah, os assassinos apareceram, mostraram suas caras. Terei vingança pelo senhor Osso Lutador. Não posso pisar na lava. Não posso trabalhar para alguém que mata o camarada. Você sabe o que? Eu vou me juntar à sua causa. O maluco que tava aqui se juntou a gente. Tem que tomar cuidado com as lavas. Por que vocês salvaram o embaixador Hell? Ele estava só que para execução. Agora vocês morrerão no lugar dele. Oh!
Eu sou a mulher abelha e eu sou tão boa quanto qualquer homem. É tão boa morta quanto qualquer homem. Eu tô achando que a gente vai zerar esse jogo nesse vídeo. Mas não tem muito problema, porque tem mais 5 jogos. Eu não gostei disso. Ah, o negócio demorou pra aparecer. Meu nome é Paulo Geist, olha, é um clássico aí. A hora de brincar acabou, prepare-se para morrer. Encontramos a base deles. Quem sabe o que eles têm armazenado para nós. Espero que o Cavaleiro Ganda ainda esteja bem. Eles procuraram em todo lugar que eles pudessem na superfície coberta de lava, mas o Ganda Cavaleiro não estava em lugar nenhum. Continuaram sua busca abaixo da superfície. Design maluco do laboratório MS. Nossa, mas que design doido esse lugar. Ah, muito tarde, otários. Eu tive o Gundam Cavaleiro desmantelado. E usei as partes dele para melhorar o meu corpo. Se você me matar, o Cavaleiro Gundam morre comigo. O que você vai fazer com isso? Cara, podem me ouvir? Sou eu, o Cavaleiro Gundam. Não se preocupem comigo, devem derrotar o... sei lá o que... Ah, que bonito. A minha barriga está falando. Na verdade, eu tive uma grande ideia. Depois que eu derrotá-lo, eu também usarei suas partes para melhorar a mim. Então você terá se unirão para sempre. Dentro do grande... Que você está assustado, não se preocupe, não me machucará nada. Acho que é um trabalho para o... Eu tô sem meu ajudante. Thank you.
Perdoe-nos, Ganda Cavaleiro, por favor, cuide de nós. Acabaremos com isso por. Hã? Eu presenciei sua batalha e estou comovido com a sua coragem. Se você prometer sempre valorizar a paz e a amizade, usarei a minha energia para reviver o Cavaleiro Ganda. Espere, se você fizer isso, você irá. Eu sacrificarei minha vida de boa vontade. Vá, heróis. Compartilhem da minha luta. Obrigado, amigos, e obrigado, Roar. Nunca esquecerei seu sacrifício. Agora estamos todos juntos e iremos esmagar o cérebro sombrio. Para frente. Um sacrifício de uma boa criatura para salvar um amigo. Pela amizade. Seis corajosos heróis destruíram o laboratório MS que estava no interior do planeta. Depois de deixá-lo, finalmente viram a nave de guerra do inimigo. Episódio 7: Batalha Sangrenta, 6 heróis versus Cérebro Sombrio. Agora a música é uma pra todos. Pelo sacrifício de Roar! Ah, morram, criaturas das trevas! Ah, eu renasci pelo único propósito de ter minha vingança. Não serei derrotado de novo. É o que você pensa, por favor. Meu nome é Paulo Gás. Retornei do inferno para mandar você no meu lugar. Que seja para um Rider. Rider aqui! Norte Dark Brain me fez mais forte. Você não é desafio para mim agora. Bem, eu acho que o cavaleiro tem outra coisa para dizer. Bem-vindo, eu sou o Cérebro Sombrio, todo-poderoso governante do universo. Não tenho sentimento pelas suas ações contra mim. Vocês não se juntarão a mim? Vocês podem ser meus novos generais. O quê? Você se recusa? Eu explodirei em pedaços seu lixo de metal. Então, para esse truque, eu vou ter o bom e velho modo antigo. Morra! Parece um Ganda. Ah,
Ele me prendeu numa bolha. Só que com o azar dele, se ele chegar perto de mim, eu posso acertá-lo. O que está acontecendo? O navio está tremendo. Finalmente os heróis SD derrotaram um cérebro sombrio. Entretanto, sua energia vital estava ligada à autodestruição do navio. Da nave. E a nave começou a se destruir. P3, oh não, Taro, é uma saída. Ganda, vamos rápido. E com isso, essa batalha acabou. A nação SD encontrou sua paz novamente. Mas isso não foi o fim. Algum dia, um segundo ou mesmo um terceiro servo sombrio pode aparecer. Eles terão que lutar novamente. Mas por agora, mereceram um descanso. Obrigado, heróis SD. Então tá aí, povo. A grande batalha SD. Eles deram um nome a mais aí pra o primeiro jogo, eu não lembro o nome. Eu só sei que é a grande batalha SD. Esse aqui é o primeiro jogo de 5. Esse estilo de jogo de cima, assim, ele muda pra um jogo lateral, tipo Bidderamp. Então a gente vai fazer todos os 5 jogos. Aí os heróis, meio que esse aqui é meio ligado com o Hero Senki, só que o Hero Senki era RPG, esse aqui é mais sair na porrada mesmo. Então, derrotamos, salvamos aí os 3 heróis que foram levados. O Gundam Cavaleiro aí foi morto, só que o sacrifício do Hard trouxe ele de volta. E derrotamos o Cérebro Sombrio. E como eles já preveram, o mal vai retornar no SD Grande Batalha 2, que a gente vai fazer no próximo episódio. Então esse é, meu povo, esse aí foi o início aí dessa série. Então até a próxima, tudo de bom e fui!